Nesse vídeo eu vou te falar o que eu faria para começar a ganhar dinheiro na internet hoje. Então assista o vídeo até o final para você entender todo o processo das vendas na internet. Fala galera, beleza? Tá começando mais um vídeo aqui no nosso canal. E no vídeo de hoje eu vou falar pra vocês o que eu faria pra começar a ganhar dinheiro na internet. Mas antes de mais nada, já deixa aí o seu like, se inscreve aqui no canal pra você me acompanhar todos os dias. E também me segue lá no Instagram pra você me acompanhar lá no Instagram todos os dias. Bom, meus amigos, vamos lá, sem mais delongas. O que eu faria pra começar a ganhar dinheiro na internet? Como vocês já me conhecem, a primeira coisa que eu faria, com certeza, sem dúvida nenhuma, já criaria uma conta no Instagram. Galera, eu começaria assim pelo Instagram. Primeiro de tudo, vai começar a trabalhar na internet, vai começar a ganhar dinheiro na internet. Eu começaria pelo Instagram. Então, eu iria na Hotmart, por exemplo, pegaria um produto ticket baixo, por exemplo, de R$ 97 no máximo. Porém, se você quiser viver mais rápido ainda, pega um produto no valor de R$ 67. É um preço bem legal que você já consegue fazer vendas aí através do Instagram. Então eu faria isso, exatamente isso. Pegaria o produto aí de R$ 67 a R$ 97, que já é um valor top para você promover aí, começar vendendo no Instagram. E então eu já criaria um perfil do Instagram de nicho, totalmente de nicho, profissional, totalmente focado já em começar a ganhar dinheiro logo no primeiro mês. Então, o que eu faria, galera, assim que eu criasse o perfil, eu já focaria em postar conteúdo. Primeira semana eu ia focar em muito conteúdo, já colocava o link de venda lá no link da bio, já deixava tudo certinho. E ficava na primeira semana focado em conteúdo. E é claro, conteúdo e também ganhando seguidores. Depois disso, na próxima semana, eu começaria a focar em algumas estratégias de venda, como por exemplo, começar a chamar os seguidores aí para conversar no direct, para falar sobre o produto, para tirar dúvidas. Enfim, eu faria exatamente isso e com certeza, desde um mês, eu fecharia pelo menos umas 5 vendas, as primeiras 5 vendas na internet. Rapaziada, é muito fácil você conseguir fechar uma venda no Instagram. Não demora tanto, rapaziada. É só você entrar em contato com a galera, começar a trocar ideia, tirar dúvidas, quebrar as objeções e com certeza você vai conseguir fechar a venda. E como eu já falei, galera, como eu já falei, de um produto até R$ 97 é um preço legal para você já estar fazendo venda. Mas se você quer vender mais rápido ainda, sem muito esforço, você pega aí um produto de até R$ 67. Provavelmente um produto de R$ 67 vai te dar uma comissão de até R$ 47. Então já é uma comissão boa e com certeza você consegue vender bastante aí logo no primeiro mês que você já começar a criar seu perfil de nicho no Instagram. Rapaziada, era basicamente isso que eu faria se eu estivesse começando hoje. Já criaria um perfil de nicho no Instagram totalmente focado para começar a vender. Enfim, começaria a focar também em seguidores e, é claro, focaria em conteúdo. E assim eu ia saindo seguidores cada vez mais. Depois, na segunda semana, eu focaria já em trocar ideia com a galera, chamar o direct, conversar sobre o produto, quebrar as objeções e apresentar o produto para o cliente. É basicamente isso que eu faria, rapaziada. E depois, claro, eu focaria em criar uma página no Facebook, entre outras coisas, mas assim que eu entrasse na internet, de primeira, sendo totalmente iniciante, eu faria exatamente isso. Criaria o perfil do Instagram e começaria a trabalhar no Instagram. E com certeza, no primeiro mês até o segundo mês, eu já teria feito aí as minhas primeiras 10 vendas na internet. Rapaziada, é muito simples você trabalhar com o Instagram. O Instagram é uma ferramenta muito boa para ganhar dinheiro. E é claro que você, assistindo meus vídeos, seguindo todo esse canal aqui, todo o meu conteúdo lá no meu Instagram também, você consegue sim começar a efetuar suas primeiras vendas na internet, rapaziada. O Instagram é uma ótima ferramenta de vendas na internet. Você precisa começar a explorar isso. Não perca seu tempo navegando pelo Instagram sem nenhum motivo. Foca no Instagram para ganhar dinheiro. Esse tem que ser o seu objetivo. Então, rapaziada, é exatamente isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Espero que vocês tenham curtido essa ideia, essa sacada. Faça exatamente isso que eu falei para vocês nesse vídeo, que eu tenho certeza que você vai começar a fazer suas primeiras vendas no Instagram.
Então, se você está começando do zero e não sabe por onde começar, comece a se inscrever, porque é uma ótima ferramenta de venda. Então é isso aí, até o próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aí o seu like, se inscreva aqui no canal e comente aqui se você já fez sua primeira venda no Instagram. Então é isso aí, galera. Me segue lá no Instagram também para vocês me acompanharem lá no Instagram. E se você ainda não é aluno do meu treinamento Rico com o Instagram, eu vou deixar o link do meu curso aqui abaixo do vídeo. Clica no link, faça a sua inscrição e venha se tornar meu aluno, que eu vou te ensinar o passo a passo para ganhar de 50 a R$ 500 por dia no Instagram como afiliado, beleza? Então é isso aí, até o próximo vídeo e força no Instagram, que é sucesso!